Floresta Notícias. Estamos aqui com a Alas Clay, presidente da BAE e também 14º leilão da BAE, né, Alas Clay? Fala pra gente, expectativa mil, né? Começando por esse almoço maravilhoso de todos os anos. Conta pra gente como é que tá sendo o leilão. A expectativa sempre é grande, é um evento tradicional da nossa BAE, né? E como vocês podem ver, a população sempre abraça, sempre vem e apoia. Então, estamos aqui para agradecer a cada um de vocês, aquele que doou, aquele que não está presente aqui, mas doou de alguma forma um serviço, um produto, um dinheiro, qualquer valor. Você também está ajudando. Faça parte dessa história, vem para cá também. Esse ano, né, como não podia deixar de faltar, Novilha de Ouro já está por ali, né? Conta pra gente. A Novilha de Ouro veio da genética Fujita, né? O pessoal da Fujita está com a gente aqui no leilão da BAE. Como é que está sendo? Qual foi o valor da cota? Qual a expectativa para essa Novilha de Ouro? É, a família Fujita sempre abraçando a causa, assim como todos os outros também. A Novilha é uma Novilha PO registrada lá da Fazenda Fujita. A gente é muito grato a eles, né? Todo ano tá fazendo essa contribuição conosco. E a gente vende a cota da Novilha. Você que queira participar, ainda dá tempo. O sorteio é hoje, após o leilão. A cota R$50, você tem direito de concorrer à Novilha. E acima de tudo, ajudar a BAE. Alas Clay, eu vou deixar o espaço para você deixar suas considerações finais, agradecimentos aqui por esse leilão de hoje, né? O 14º da BAE já, são mais de 10 anos de leilão e a gente está sempre presente com vocês. É isso aí, olha só, Alta Floresta, eu tenho só a agradecer vocês, né, por estar confiando no nosso trabalho, confiando na nossa equipe. Esse trabalho ele não é fácil, né? A gente sabe que tem muitas dificuldades durante o evento, depois do evento, mas a gente está aqui para poder sempre somar e fazer acontecer. E graças a vocês é possível, a gente consegue e vamos bater mais um recorde. Obrigado. Hoje a gente espera muitos recordes aqui no 14º leilão da BAE, com a imagem de Ana Paula e Rudinei Balcheiro, Floresta Notícias.com.